Olá, você está em exame.com. Eu sou Marcelo Poli e esta é a segunda edição do Direto da Bolsa. Mais um dia de forte queda para as ações da Uzi Minas. Papéis ordinários terminam a quinta-feira com desvalorização de aproximadamente 3,5%. Os números apresentados pela Uzi Minas não agradaram em nada o mercado. A empresa lucrou 16 milhões de reais no primeiro trimestre, o que representa uma queda de 96% na comparação com o mesmo período do ano passado. Justificativa da empresa: alta nos custos e queda na produção. A expectativa do Banco Fator era de um ganho de 95 milhões de reais para a companhia neste período, enquanto que a SLW Corretora projetava um saldo positivo ainda maior, 183 milhões de reais. Outra empresa que caiu bastante na bolsa hoje foi a Natura. Os papéis chegaram a atingir a maior baixa em quase 4 meses. O lucro líquido da Natura entre janeiro e março aumentou 5,3% para 150 milhões de reais. O resultado ficou abaixo da média das previsões de 8 analistas consultados pela Bloomberg. Essa média indicava um lucro de 161 milhões. A OGX Petróleo descartou a opção de realizar uma nova oferta de ações para financiar sua campanha exploratória. Quem garante é o diretor-geral da companhia, Paulo Mendonça, em entrevista exclusiva concedida a Exame.com. Além disso, Reinaldo Belotti, diretor de desenvolvimento de produção da OGX, acrescentou ainda que o financiamento poderá vir da venda do petróleo que será produzido ou com a captação de recursos em algum banco. O mercado vem penalizando bastante as ações ordinárias da OGX, que no ano já apresentam uma desvalorização de 18%. E a Ágora Corretora reduziu o preço-alvo para as ações da MMX. A analista Cristiane Viana destaca que cortou em 33% sua projeção para a ação da empresa até o final do ano, estimando o valor de R$ 16,00 para cada papel, o que representa um potencial de alta de 53%. Motivos para esse corte: menor projeção para a produção na mina de Bom Sucesso, valorização do real frente ao dólar e o atraso para 2013 da entrada em operação do Superporto Sudeste. A Ágora tem recomendação de compra para as ações ordinárias da MMX. E o Banco Santander elevou suas estimativas para o desempenho operacional da Brasil Foods e subiu o preço-alvo das ações ordinárias, dezembro de 2011, de R$ 33 para R$ 40,00. Considerando a cotação de fechamento do último pregão, o potencial de valorização dos papéis é de 26,3%. A recomendação de compra foi mantida. Para o Santander, dois fatores devem impulsionar as ações da Brasil Foods no curto prazo. O primeiro é uma margem EBITDA de 12% nos primeiros 3 meses do ano, um recorde para a empresa. O segundo motivo seria a aprovação da fusão entre Sadia e Perdigão pelo Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD. Aprovação que é esperada ainda para o segundo semestre deste ano. Este é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui em exame.com. A gente se vê amanhã.